Once I was a great, invincible warrior, and no one dared to stand in my way. I traveled the land searching for a worthy battle, until I discovered the gates of shadows. I broke the laws of the elders and opened the gates. The demons of the other world were beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow. And now, for eternity, I am doomed to wander the world and fight the demons I free. É isso aí que vocês viram, galera. A entrada do Shadow Fight 2. Isso daqui vai ser praticamente o meu primeiro vídeo, porque ele não considero o primeiro vídeo, porque aquele não deu pra ouvir nada do vídeo, porque eu deixei o som. Não sei se vai dar pra escutar o som, porque é meio zoado o som do celular. E tinha feito um aprimoramento da minha jaqueta de couro velha. Daí agora ela aprimorou. E daí eu vou ir lá ver quando carregar lá no dojo. Espera carregar, né, gente? E se você já gostou do vídeo, vai lá embaixo, deixa o like, compartilhe para os seus amigos, se inscreva-se e e ative o sininho, que vai ajudar muito o canal. Agora tem que esperar carregar, né? Clica aqui em loja. Aí, ó. Aqui tá minha jaqueta. 67 de defesa e 55 de ataque. Vou ainda aprimorar mais. Só que daí eu vou ficar praticamente sem moeda. Olha, deu um pouquinho de barulho e vou tirar um pouquinho mais do barulho. Achava que tava sem barulho totalmente. Tirei. Como é que eu disse, né, galera? Isso daqui é minha espada, que tá tudo do nível 1 até o nível 4. O resto eu não peguei. O que eu quero é essa daqui, que é uma machete de nível 5. Eu tô logo upando pro nível 5. Essa estrela ali que tá lá com 4 é meu nível. Daí a barrinha laranja é o XP. O raiozinho ali é a energia. A bolinha é a moeda. E a bolinha laranjinha ali é a gema. E a que eu mais gosto é essa daqui, que é a espada ninja que eu uso. Meu capacete é a máscara de Kendo. Como vocês viram, minha armadura é a jaqueta de couro velha. E vou mostrar minhas habilidades pra vocês. Minhas habilidades é rasteira dupla, cobra e voadora dupla. Vamos ali no mapa, né, galera? Fazer uma ou dois rounds praticamente de batalha. Daí aqui no torneio. Torneio sempre tá praticamente difícil. Como eu já tava aprimorando bastante minha armadura, então agora ficou tão fácil que ali aparece fácil. Então vamos lutar, porque agora deve ser fácil de vencer. Quem? É o tratante. Tratante, quem eu vou lutar?
Eu nunca lutei contra o tratante. Lutei contra os outros, menos o tratante. Porque às vezes vem personagem repetido. Quase sempre. Ó, aqui, ó. Toma. Ai. Esse cara dá um pouquinho de dano, né? Pouquinho não, né? Bastante, mais ou menos, né? É, mais ou menos. Sai, bicho. Dei critical ali, ó. Embaixo da sombra ali é o critical. E daí embaixo daquele hard ali apareceu uma fruta, mais um critical. O primeiro round dele eu ganhei. Daí aparece aquele quadradinho preto, lá fica laranja pra mim. Eu acho que tá fácil mesmo vencer do tratante. Não de zoeira mesmo. Nossa, ele me deu um crítico. Agora tá mais difícil. Bem mais difícil. Não dei nenhum dano dele, praticamente. Ele me deu um bastante. Mas agora eu já tô logo cansando do dano que ele deu em mim. Chute, chute, chute. Quase que peguei ele. Mas dei crítico no chute. Não vale quase nada, mas melhor que nada, né? Depois dessa batalha eu vou ver se minha armadura ficou pronta. Aqui, ó, 2 críticos numa pegada só. Com essa espada, por isso que eu gosto dela. Mais difícil de fazer critical com as outras. Aqui eu ganhei 4 de prize, eu ganhei 470. De perfect nenhum. First strike 1, ganhei 2 moedas disso. Combo máximo ganhei 3 e daí dá 3 moedas. E o hardstyle deu mais 3. 50 deu... Não sei porque essa estrela 50 aí. Mas eu ainda queria saber. Enquanto eu não sei. Depois quando eu saber, daí eu vou ver. E eu ganhei 478 de moeda. Ó, aprimoramento completo da jaqueta de couro, velho. Mensagem, parece que seu dispositivo está... Ah, que perfil, cliquei errado. Opa! Agora eu posso escolher uma nova habilidade, a pedra ou o vingador. Vou ver o que é a pedra. Pedra, chance de 40% de existir um acerto crítico sem cair no chão, devolvendo 40 de seu dano ao inimigo. Isso é bom. Chance de 20% de ativar o vingador, que concede acerto crítico com 160 de dano por 5 após receber um acerto crítico. Eu acho que eu vou pegar o Vingador. Vingador eu achei melhor. Depois eu dou uma olhada ali no que apareceu. Agora veio mais 3. Eu quero ver se eu consigo comprar agora. Ultrapassei esse barulho todo por você. Eu fui a maior sensação principal que aconteceu a esta cidade antes de você chegar. Mostre-me do que você é capaz, seu presunçoso. Não sei o que é presunçoso, mas tá bom, né? Se ser presunçoso é algum palavrão, né? Daí me desculpe, mas eu não sei o que é. Eu ainda não sei quem é esse trapaceiro. Daqui a pouco eu vejo. Nossa, meu Deus do céu. Você só será lembrado como uma mera imitação do trapaceiro. O grande, eu aposto meu nunchaku que você não vale nem a sujeira das minhas sandálias. Vou rejeitar porque eu quero aqui pegar um negócio com Vard desse. Que tipo de homem recusa um desafio? Ah, vai te catar você, mano. Ah, aqui ó, mais 2 capacetes, que é a máscara serpente. Esse capacete aqui, o elmo empenado. Nossa, eu queria pegar essa daqui, que é a máscara de serpente, mas
Não posso porque eu não tenho 28 gemas. Então eu vou comprar o arma empenado. Ou não! Não vou. Não vou. Ah, vou sim. Vou sim, porque daí eu fico com mais defesa do que essa. Então eu vou pegar. Aqui, ó. Essa daqui que eu quero. Essa aqui que eu quero. Se eu conseguir essa, eu vou ficar bem feliz. Meu objetivo é pegar esse machete aqui. Quando eu conseguir esse machete, eu vou ficar bem feliz. Agora é lutar pra conseguir 1.500 moedas. Vim aqui no mapa. Fazer umas sobrevivências pra vocês verem. No próximo vídeo de Shadow Fight eu faço o torneio. Pode ser? Deixa nos comentários se vocês... Ah, não. Essa daqui dá mais gema. Dá mais moeda. Eu vou no Lince, tá, gente? Vocês verem como é que é. Eu derrotei Lince facilmente na primeira vez, porém quando tirei sua máscara vi apenas um boneco. Eu não entendi o que esse cara tem. Ah, esse cara aí é o que eu vou... Nossa, eu tô logo no Lince! Vou lutar contra o fantasma. Eu acho que ele tem a mesma espada que eu. Vamos ver. Ele tem a mesma espada que eu. Vamos ver se esse fantasma é bom pra mim. Chute. Acertei. Gente, não reparem no que eu falo, mas eu falo até sozinho assim, chute. Quando eu quero dar um dano nos personagens. Levei uma facada agora. Ô louco, esse carinha dá dano, hein? Nossa, dei dano nele na sorte. Por que eles ficam pulando nesse negócio aqui que eu acabei de pular? Isso pra mim é covardia. Fugir do perigo. Claro que às vezes eu faço, né? Mas eu faço bem pouquinho às vezes. Só quando eu preciso mesmo. Não! Acho que eu vou perder essa daqui. Mas calma, tem mais um round. Ah, e no modo sobrevivência não é 2 rounds, é 1. Aqui, ó, do nada no final ele começa a dar bastante dano. Ô, louco! Vai no chute mesmo. Vai no chute. Não! Morri. Nossa, não tem como. Se eu ganhar, vou ser sortudo, mano. Perdi. Primeiro round perdi, mas confio que eu passo do segundo. Se eu passar o segundo, eu posso ganhar o terceiro, mas se ele já ganhou um, ele pode ganhar também o terceiro. Mas... Nossa, agora que eu não ganho mais. Sorte que ele errou esse ataque pra baixo. Chute! E se você já gostou do vídeo, vai ali embaixo, se inscreva, deixa o like e ativa o sininho que vai ajudar muito o canal. E se você tá gostando dessa série, deixe bastante like, porque o que eu ver que tá dando mais like, eu vou tentar trazer mais pro canal. Por perder, gente. Nossa! Eu vou falar agora que eu só vou perder, tá, gente? Minha mãe entrou aqui no quarto. Pera aí. Gente, eu vou dar uma cortada aí, tá, gente? Desculpa, tá, gente? Minha mãe entrou aqui, queria falar comigo. Agora eu acho que eu perdi. Perdi por causa da minha mãe. Mas o vídeo também já tava ficando longo, 15 minutos, olha.
Ah, é isso, galera. Então, deixa o like, se inscreva e ative o sininho que vai ajudar muito o canal. E esse daqui é o final do vídeo, tá? Falou!